Thank you.
saudação pra seus irmãos que tá sempre junto contigo. Salto Lenizão, salve Milene, amiga Vilmênia também tem contribuído. Amiga Vilmênia também tem contribuído. O Lenizão, concentra seu pensamento nesse momento, salto seu filho querido. Maria Luísa, Lucas e Paulo Miguel, salto Rafael, o futuro tá garantido. Salto Rafael, o futuro tá garantido. Dona Naí, eu vou saudar, vou cumprimentar, o seu nome foi incluído. Que Lenivaldo tá coroado e do Divino Amado a graça tem recebido. Divino Amado a graça tem recebido. Eu conheci que é a nossa imperatriz, tanto a família eu vou saudar a reunido. Todo o seu sogro que tá no reino da glória, perdendo a boa nova, hoje em dia é falecido. Perdendo a boa nova, era uma pessoa que honrava seu nome, mas a morte desse homem, o povo ficou sem ti. A morte desse homem, o povo ficou sem ti. Ficou a lembrança gravada em nossa memória, seu nome tá na história, e pedindo a boa nova.